Olá, bom dia. Eu sou Gilberto Braga, celebrante de casamentos ecumênicos, mestre de cerimônia, cerimonialista, trazendo uma série de mensagens que são os salmos. O Salmo 23 nos diz assim: O Senhor é o meu pastor, e nada me faltará. Deitar-me-ei me faz em verdes campos e pastos. Guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale das sombras da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Prepara-se uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida. E habitarei na casa do Senhor por longos dias. Salmo 23. O Salmo 100 nos diz e nos ensina: Celebrai com júbilo ao Senhor todas as terras. Servi ao Senhor com alegria e entrai diante dele com cantos. Sabei que o Senhor é Deus, foi ele que nos fez, e não nos a nós mesmos. Somos povo seu e ovelhas do seu pasto. Entrai pelas portas dele com gratidão, e em seus átrios com louvor louvai-o, e bendizei o teu nome, porque o Senhor é bom. E eterna a sua misericórdia, a sua verdade dura de geração em geração. Salmo 100. Gilberto Braga, celebrante de casamentos ecumênicos, cerimonialista e mestre de cerimônias. Carpe diem. Primeira Coríntios 13 nos diz assim: Ainda que eu falasse as línguas dos homens e dos anjos, e não tivesse amor, seria como um metal que soa ou como um sino que retine. E ainda que eu tivesse o dom de profecias e conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, e ainda que tivesse toda a fé, de maneira tal que transportasse os montes, e não ter amor, nada seria. E ainda que eu distribuísse toda a minha fortuna para sustentos dos pobres, e ainda que entregasse o meu corpo para ser queimado, e não tivesse amor, nada disso me valeria. O amor é sofredor, o amor é benigno, o amor não é invejoso, o amor não trata com leviandade e não é soberbo. Não se porta com indecência, não busca seus interesses, não é egoísta, não se irrita facilmente. Mas faltando a injustiça e afoga com a verdade, tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor nunca falha, mas havendo profecias, serão aniquiladas, havendo línguas, cessarão, e havendo ciência, serão aniquidade. Porque em parte conhecemos e em parte profetizamos. Mas quando vier o que é perfeito, então o que é em parte será aniquilado.
Quando eu era menino, falava como menino, sentia como menino e discorria como menino. Mas logo que cheguei a ser homem, acabei com as coisas de menino. Porque agora vamos por espelho e enigma, mas então veremos face a face. Agora conheço em parte, mas então conhecerei como também sou conhecido. E agora, pois, permanecem a fé, a esperança, o amor. E esses três, o maior de todos eles é o amor.